5 curiosidades sobre os gatos. Os gatos possuem cerca de 100 tipos de som. A audição dos gatos é muito melhor que a dos cachorros. Os gatos conseguem saltar 5 vezes a sua altura em um único pulo. Isso é incrível. Os cientistas ainda não têm certeza porque os gatos ronronam. Os gatos não gostam de água porque os seus pelos não isolam bem o calor. Estas foram as 5 curiosidades.